distância a janela com o teu de abertura. O tema Menina Estás à Janela, interpretado pela Ana Rita. Muito obrigada, Ana Rita. E é um tema conhecido de todos nós, mas que nesta versão nos fala que nem sempre o que é antigo tem que se manter nos moldes do antigamente. Podemos sempre dar uma roupagem e transformar aquilo que é a tradição em atualidade e modernidade. E é assim que o Grupo Folclórico da Casa do Povo de Santa Cruz do Bispo quer que fique patente na sua gala etnográfica. E sem mais demoras, apresento-vos o leque de convidados que hoje temos para vos mostrar. Um aplauso para o Grupo Folclórico da Casa do Povo de Santa Cruz do Bispo, do Litoral Norte.
vem do Ribatejo, rancho folclórico da Casa do Povo da Glória de Ribatejo. Um aplauso. E de Coimbra, representando a beira litoral bairrada, um forte aplauso para o grupo folclórico Cancioneiro de Cantanhede, Coimbra. E da Ilha da Madeira, os nossos amigos do grupo de folclore da Ponta do Sol, que este ano encontram-se na nossa terra desde quarta-feira, respondendo a um intercâmbio que celebramos juntos o ano passado e que também na Ponta do Sol nos receberam durante uma semana e vivemos momentos muito, muito, muito felizes. Seguimos agora novamente para território nacional e de Viseu, beira litoral Voga, rancho folclórico e etnográfico de Val de Açores. E para terminar, apresento-vos o Baixo Minho, grupo associativo de divulgação tradicional de Forjães do Conselho de Esposende. Apresentada a moldura da cor, sons e tradições que pisarão este tablado, resta-me pedir aos grupos o favor de se retirarem e dizer-vos que o primeiro grupo a atuar será o grupo anfitrião. O grupo folclórico